revista vexatória. Outro tema muito caro da pastoral carcerária. Essa luta começou já há vários anos, mas neste ano, 2014, ganhou maior notoriedade, principalmente porque foi envolvido o próprio legislativo. E houve uma mobilização muito maior com audiências públicas em várias regiões do país, como aqui em São Paulo também. No estado de São Paulo, houve uma lei até aprovada, o governo sancionou, e na aprovação da lei em seguida, naquela final de semana, não houve revista vexatória. Mas ela foi interpretada como para aplicação é necessário 180 dias. Embora, uma vez publicada a lei, deve ser cumprida de imediato. A revista vexatória é uma punição que se estende a terceiro. A pessoa está presa, cometeu um delito e a lei de execução penal e a Constituição brasileira garante, não se pode aplicar a lei a terceiros, a punição a terceiros. E ela é punida de uma forma violenta, constrangedora e impede ainda qualquer ideia de ressocialização, porque afasta o familiar da visita, diminui o contato. E a pessoa fica cada vez mais restrita ao ambiente prisional, amontoado, sem contato com a sociedade. A pastoral vem lutando por isso, porque é um direito da garantia. E também é uma forma mínima ainda de ressocialização. E se quando se fala em humanização do cárcere e se priva a pessoa de contato com a família, você está cada vez mais jogando para a animalização da pessoa presa do isolamento total. Por isso, a pastoral defende, e defende mais ainda, uma vez que a lei foi aprovada, não se restrinja, como nos Estados Unidos, que a visita da família seja feita através de uma grade, ou de uma porta, ou de uma janela blindada, sem um contato físico. Para nós é muito importante que o preso possa abraçar, ter um contato com a sua esposa, ter um contato com os seus filhos. Esse momento é muito importante, esse contato físico, desse afeto. Privá-lo é condená-lo, é punido mais uma vez. Por isso, esperamos que os estados brasileiros, que já criaram essa lei, cumpram na íntegra conforme a lei determina.